Oi, gente, beleza? Tamo de volta aí na terceira parte, né? Transformando a sua boquilha em uma boquilha simples, uma boquilha melhor. Bom, tirei um som aqui no tenozão, né? Bom, essa boquilha aqui também foi transformada. Essa daqui é um Autolink, 9 estrela. E aí, o que que eu fiz? Eu botei uma rampinha aqui pro som ficar mais brilhante, mas bem pequena, né? Um amigo meu tinha botado uma rampa, eu tirei e botei uma outra. Um pouco parecida. Um amigo meu também que faz isso também. E aí, tá aqui, ó. A boquilha. Aqui. Vendo? O Autolink com a rampinha lá. Olha lá a rampinha lá. Dá um efeito incrível na boquilha, né? Está muito bem feita essa daqui. E aí, o que eu vou fazer? Agora eu vou explicar a vocês. Eu prometi na terceira lição de fazer o terceiro vídeo, né? Essa daqui é a Selme E, que ela é identificada com letras, né? E. Ela é a mesma uma série depois, parece. Ou fizeram junto, não sei direito, mas é uma série que o Kenny Garrett toca. Só que a dele é solista. Essa aqui é Super Session, né? Porque a solista aqui é maior. Essa parte aqui, ó. Traduzindo para o português, é cano curto, né? Essa daqui é de cano curto. A dele é de cano largo. Seria uma coisa mais assim, mais arredondada, né? Mas tem um som incrível essa boquilha aqui. Principalmente nos super agudos, diferente, né? Não é aquele som que a gente costuma ouvir do sanborn, som metálico, um som próprio quente metálico. Ou um som próprio quente de boquilha de massa. Muito boa essa boquilha aqui. Para quem curte o som assim, meio Kenny Garrett, um som meio quente, é essa boquilha ideal também. E tem a Vandora também, uma boquilha muito boa. Mas então vou montar lá, vamos pro que interessa. Bom, olha só. Eu expliquei mais ou menos como é que se faz. Tem essas duas partes, né? Essa daqui é a solda e essa aqui é a massinha. Agora nós vamos pôr na boquilha, né? Vou explicar mais ou menos, vou fazer um modo bem breve e rápido. Eu vou pegar um negócio aqui, uma coisa rápida. Bom, é uma coisa até engraçada, sabe? Por exemplo. Isso aqui geralmente mulher usa, né? Mulher que faz unha. Esse negócio daqui eu peguei da minha esposa. Pra poder fazer. Eu, ó, vou usar somente a massinha branca. Só pra poder explicar a você que eu não quero perder muito tempo em montar outro, esperar secar. Vou fazer só com a branca, só pra poder entender. Vocês também, caso quiser primeiro provar como é que fica assim, só com a massinha pura, pode também. Só que ela não fica fixa, ela solta depois. Eu tirei um pedaço do tamanho mais ou menos da boquilha, ó. Aí o que que eu faço? Eu ponho, tá vendo aqui, ó. Oh, meu Deus. Mais ou menos essa medida aqui. Tá perfeito essa aqui, tamanho. Aí o que que eu faço agora, ó. Vou baixar a câmera aqui. O que que acontece? Que acontece? Tá aqui, aí eu vou fazendo isso aqui, ó. Esse palitinho, bom também para fazer isso. Aí depois eu vou deixando reto. Pode ter a ajuda da mão também, do dedo, dos dedos. Também depois você vai fazendo do jeito que você achar melhor. Presta atenção nessa parte aqui também, ó. Que essa ponta você nunca pode cobrir por causa disso aqui, ó. Então deixa um espaço mais ou menos assim. Quando a pessoa gosta de pintar, talvez quer ter só um tipo e não quer mudar mais, aconselho fazer bem dura, né, para ficar no modo agradável, que não saia depois, e também dá uma lixadinha aqui, porque se deixar liso, solta. Vira uma placa e solta, né, com o tempo. Então, caso você queira deixar sua rampa
Direto você tem que lixar ali primeiro. E aqui você vai fazer a rampa agora. Vai fazer a famosa subidinha, a rampa, né? O lance é o seguinte: descer a rampa mais ou menos onde começa a abertura da boquilha. Aí eu desço aqui. Eu até passei um pouco, tinha que descer mais. Aqui, ó. Daqui em diante. Pronto. Aí você vai fazendo esse movimento aqui, vai acertando, usa sua criatividade, sua inteligência e vamos ver. Ocupi outra boquilha, tenta tirar medidas, tirar medida também será melhor ainda, é muito bacana. É tentando que se aprende. Então você tenta o melhor modo, o jeito, primeiro você vai tentando pequeno, depois você vai aumentando o volume. Lembra que quanto mais alta isso aqui você vai botando, mais estridente fica. Então fica com som muito de lata. Então procura a botar médio ou pequeno também, se você quiser, só para dar um efeitozinho. Desculpa aí. Não estou no Brasil, estou fora do Brasil e estou falando outras línguas aí, estou até confundindo o português. Mas tudo bem. Valeu, até no próximo vídeo. Aí eu vou tirar o som no próximo vídeo com essa rampa que eu fiz aqui, ok? Abração.